Meu nome é Ipe. E essa é a minha família, os Croods. Somos homens das cavernas. Nós não sabíamos que o nosso mundo estava prestes a acabar. Eu chamo de... O fim. Primeiro, o chão vai tremer. Depois ele vai se abrir. Aí tudo vai cair lá dentro. Tudo em que estamos pisando vai acabar. Vamos para um terreno alto. Conheço uma montanha por aqui. Vamos até lá. Não. É minha função manter vocês seguros. Caverna! Vão, vão! Ih, essa caverna tem língua. Legal. Amanhã, 2 da tarde, os Croods, na sua temperatura máxima.